A fera aí, ó. A fera tá aí, ó. Fica lá, ó. As casas de show sempre lotadas. Telemete pra TV. Minha mãe ligou, filho, te vi na TV. Não paro de me orgulhar. Sinto saudade de você. Meu menino voou, agora olha tudo que ele conquistou. Chegou minha hora, vou marolar. Não adianta agora, eu vou marolar. Subiu várias.